Nosso problema aqui consiste em determinar todos os valores desta expressão, ou seja, todas as cinco raízes de 1 mais 3i elevado a 1 quinto. Para isso, nós inicialmente vamos escrever 1 mais 3i na forma polar. Então, isso aqui é o módulo de 1 mais 3i vezes e vezes i, argumento de 1 mais 3i. Este módulo aqui é simplesmente 1 mais 3 ao quadrado, que é 10 raiz quadrada. Então, aqui nós devemos ter raiz quadrada de 10 vezes e elevado a i. E aqui eu tenho θ mais um múltiplo inteiro de 2π. Para determinar θ, nós vamos representar este número graficamente. Então, digamos que aqui está o eixo real, aqui o eixo imaginário. Vamos colocar coordenadas aqui: 1, 2, 3 na parte imaginária e 1 aqui na parte real. Então, nosso número complexo está aqui. Este raio faz o ângulo, um ângulo teta, que é o que nós estamos procurando. Então, teta é arco tangente de 3 dividido por 1, ou seja, arco tangente de 3. Por outro lado, 1 mais 3i elevado a 1 quinto agora é igual a raiz de 10 elevado a 1 quinto. Isso aqui é, como este aqui é um número real, isto aqui é simplesmente raiz décima de 10. E aqui, e na i, vezes, eu já sei quem é θ, vou deixar ele indicado. Então, vai ficar θ mais 2π vezes k, dividido por 5. K pode tomar valores que vão de 0 até 4. Então, a princípio, todas as cinco raízes procuradas estão especificadas neste conjunto. Nós também podemos escrever esta expressão em termos de cosseno e seno. Ou seja, isso aqui também é igual a raiz décima de 10 vezes cosseno de θ mais 2π vezes k dividido por 5, mais i vezes seno de θ mais 2π vezes k dividido por 5. Nós podemos também expressar estas raízes em termos de cossenos e senos, ou seja, isso aqui é igual a raiz décima de 10 vezes
cosseno de teta mais 2 pi k sobre 5 mais i seno de teta mais 2 pi k sobre 5 k de 0 a 4. Nós podemos ainda escrever estas raízes de forma mais explícita, identificando cada termo associado a cada um dos valores de k. Então, nós temos aqui, inicialmente, para k igual a zero, raiz décima de 10 vezes cosseno de teta sobre 5 mais i seno de teta sobre 5. Para k igual a 1, nós temos aqui cosseno de teta sobre 5 mais 2 pi sobre 5. E aqui todos os valores restantes. Nós agora podemos usar a calculadora com o valor de teta já especificado aqui. Teta é arco cuja tangente é 3, e podemos calcular estas raízes em ponto flutuante. Então, 1 mais i vezes 3 elevado a 1 quinto tem os valores listados a seguir. Façamos agora um esboço da representação geométrica destas cinco raízes. Nós sabemos que todas elas devem estar sobre um círculo com raio igual a raiz décima de 10, que é aproximadamente, vamos colocar aqui aproximado, 1,259. A primeira raiz tem argumento, como nós vemos aqui, teta sobre 5. Bom, quem é teta sobre 5? Nós conseguimos nos orientar melhor graficamente usando graus em vez de radianos. Então, vamos calcular teta sobre 5 em graus. Certo? Então, teta sobre 5, né? Lembrando que teta é arco cuja tangente é 3, dividido por 5, isso aqui é em radianos. Se eu quiser converter para graus, eu tenho que multiplicar pelo fator 180 dividido por pi. Fazendo isso aqui na calculadora, nós obtemos aproximadamente 14,3 graus. Isso aqui não é necessário fazer exatamente, porque nós queremos só um esboço. Então, a primeira raiz associada a k igual a zero deve estar localizada aqui em torno de 14 graus. Digamos aqui. Então, vou escrever aqui k igual a zero. Outro fato que nós
podemos levar em conta para facilitar o esboço destas raízes é que nós temos cinco raízes que são distribuídas uniformemente sobre este círculo. Ou seja, nós devemos ter então 360 graus dividido por 5 dá 72 graus. Então todas as raízes devem estar separadas por 72 graus. Então a próxima raiz correspondente a k igual a 1 deve estar deve ter um argumento 72 mais 14,3, ou seja, deve estar mais ou menos a 86 graus, ou seja, quase 90 graus. Por aqui. Então, aqui K é igual a 1. A próxima raiz, nós teríamos que somar 172 graus aqui. Então, ela vai ficar mais ou menos por aqui. A próxima raiz, então, corresponde a mais 72 graus, digamos, deve estar por aqui, k igual a 3, e a outra aqui, k igual a 4. Vamos aproveitar este exemplo e definir aqui o que nós chamamos de raiz enésima principal de um número z. De maneira geral, ela é definida da seguinte forma: raiz enésima de z, agora utilizando o símbolo usual para raiz, é raiz enésima do módulo de z vezes z elevado a i vezes o argumento principal de z dividido por n. No nosso exemplo, nós temos raiz quíntupla de 1 mais 3i, principal é raiz décima de 10 vezes z na i, argumento principal do número 1 mais i3 é arco cuja tangente é 3 dividido por 5, ou seja, isso aqui nada mais é do que θ dividido por 5. E esta é a raiz associada a k igual a zero, ou seja, este valor dado aqui. No próximo vídeo, nós vamos resolver este mesmo problema usando o Maple.